alto mar. Tudo de bom. Alto nível. Irmãozinho, qual é o cardápio hoje? Buchada de peixe. O que mais? Peixe frito e cuscuz. Diga aí. A pieira a cavalo e a bebida. Só que demorou a me socorrer, a me ajudar. Só que demorou a me ajudar. E a bebida fez a refeição lá embaixo. Do outro lado. Pescador de peixe. Pescador de peixe. João Maria da Silva Sala. É, parceiro. Não é mole, não.